Olá, famílias! Espero que estejam todos bem. Nossa vivência de hoje é a atividade Fazendo Barulho, que está no livro Trilha de Aprendizagens 2, da página 33, que você pode realizar com seus bebês e as crianças, utilizando vários objetos, latas, garrafas PET, panelas de aço e de alumínio. Usem sua criatividade e imaginação. Nesta vivência, iremos desenvolver diferentes sons e audição. Será muito divertido. Realize com seus filhos e compartilhem conosco. Beijos e até a próxima!